O que foi, neninha? Essa boca toda suja de chocolate. O ai, que tem aí? Oi, pessoal. Casa do marimbondo. Sim. Viu? Tem de marimbondo ali, Niana? Sim. Onde nós vamos? Nossa, tem... Nossa, Niana, que horrorosa. Casa do marimbondo. Será que tem um marimbondo ali, Niana? Não. Não, só bebê. Neninha, vamos tomar banho? De glitter. Com e glitter. Sim. Banho de glitter. Vamos sim. Lá. É, duas cores. Duas cores. Vamos embora. Aqui? É. Olha o banho. Mamãe, quer ficar da dodo? Pode. Assim? O banho de glitter da Nina, gente. Olha que lindo. Tem que tratar tudo? Pode. Depois que a gente tirar isso, vai ser uma coisa, hein, Nininha? Aê! Que lindo! Olha aí essa água. Certo. Dois. Gente, não bastou o roxo. Foi vermelho também. Olha que água mais linda. Nossa Nininha vai brilhar hoje na escola, né? É aqui. Eita. Eita, Jesus amado. Meu bebê! Júlio vai papar também, Nina? Sim. O que a Nina vai papar hoje? Ovo! Só isso, pai? Ovo! Só isso? Só isso? Arroz, feijão. Arroz. Giló. Giló. Nessa casa vocês comem giló. Peixe. Feijão preto. Nossa, eles só comem feijão preto? Não. Mãe. Feijão branco. Vocês não viram feijão preto. Eles viram, pai? Viram. Que é isso? Quieto? Isso, a Nina quer feijão branco ou feijão preto? É, arroz. Arroz? Uhum. Tá bom. Dudu vai pra rua. Oi? Dudu tá indo pra rua. Dudu! Olha o carro, Dudu! Olha lá! Olha aquilo, gente! Vê o carro se enfia na frente, Nina. Não pode! Dudu, não. Eu vou pra escola agora, eu vou. Dudu! Vem, Dudu! Dudu! Ai, meu Deus!
Vamos pra escola? Posso soltar o Dom, a gente não vai pra escola hoje. Caiu? Oi, gente. Vambora. Dá a mão. Vem, neninha. Ai, é duro. É duro. Didi passou ali. Vem. O que foi? O que foi? Mãe. Sorvete. Eu não. Sorvete. Queia. Vamos passar um lencinho. Oi, neninha. Mãe. Oi. Eu quero guardar. Você quer guardar? Isso. Então vamos colocar um laçarote para o seu cabelo não ficar caindo no rosto. É. Tá bom? Tá bom. Olha, tem um laçarote aqui no carro. A gente coloca esse. Para não ficar caindo no seu rosto, tá bom? Tchau. Tchau, Bel. Aí. Eu vou colocar direitinho em você. Tchau, Bel. Tchau. Pai, aí o quê? Pai, você sabe colocar o laçarote na menininha? Vai assim? Deixa eu ver, neninha. Vira pra cá, mostra pro pessoal essa boninha. Ela tá com glitter. É porque ela tomou um banho de glitter. Então, tchau. Vai com papai do céu e mamãe do céu. Tchau, Bel. Tchau. Vai com Deus. Boa aula. Boa aula, mãe. Boa aula. Mochila. Mamãe. Tchau, tchau, princesa. Mamãe vai. Mamãe vai. Tchau. Gente, ela tá pensando que é hoje o dia das mães. Todo dia agora, a Nina pergunta se a mamãe vai, papai vai, Bebel vai, que ela acha que é o dia das mães. Gente, Maurício chegou aqui no carro agora e uma notícia muito chata. Fala, Maurício. Nina foi chorando. Depois de tanto tempo, entrando bem. Ela tá achando que hoje é uma festinha do dia das mães. Dia das mães, eu já conversei com ela, já expliquei, mas não sabe coisa de tempo, de data, assim. Então ela quer que seja, né? Ela tá ansiosa por essa festa. Estão ensaiando. Estão ensaiando e todo dia ela acha que é. A gente conversa, mas ela tá ficando chateada agora por conta disso. Depois de tanto tempo entrando bem, eu tão feliz de deixar a Nina bem, não suporto deixar a Nina chorando. Entrou chorando muito, Maurício? É, chorando. Porque ela quer que a gente vá. Acho que ela quer que a gente vá ver o ensaio, não sei. Ah, poxa, fiquei chateada agora. O que você quer, neninha? Eu quero gente, ela quer sorvetezinho. Fez fofura. Quando faz fofura, mamãe? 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 Deixa eu esmagar, Nina. Eu esmago. Não vai ter jeito. Eu esmago. Neninha, como foi a aula? Foi legal. Foi legal? Muito legal. E o lanche? Muito bom. Você comeu todo o lanche, Nina? Sim. Então vamos para a hora da verdade. Vamos conferindo. Essa hora é mais esperada do nosso diário escolar. Você comeu todo, né, Nina? Você comeu todo? Sim. Fala aqui com o pessoal. Sim? Sim. Então vamos ver. Eu comi tudo. Comeu tudo, hein, gente? Então... Tchan, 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 tchan. Aê! A Nininha
comeu tudo, as duas bisnaguinhas, o suco. Parabéns, Nininha. Você acha que a Bel comeu tudo? Não. Não? Será que não, Nina? Vamos ver? É. Oi, mãe. Oi, cadê você, Bel? Tô aqui. Não tô vendo. Tô vendo uma franja. Bel? Bel! Oi! Bel, passando a lancheira. Bel, a pergunta que não quer calar. Você comeu todo o seu lanche? Sim. Conferindo. Gigi. Nina, Bel comeu todo o lanche dela? Não. Você comeu todo o seu lanche, Bel? Ai, eu vou botar isso no meu cabelo. Sim. Não. Então? Não, não é tudo. Vamos conseguir. Não, não é não. A Nina comeu tudo. Só Bebel, deixou o papel. Bebel não? Vamos conferir. Aqui, tirando com vocês. E ela comeu tudo também, Nina! Sobrou nada, gente. Não sobrou nada. Parabéns, Bel! Tava muito bom o pão? Então foi isso, um beijo e... Tchau, tchau! Tchau! Fiquem com... Papai Céu, Mamãe Céu. Sempre! Se ainda não é inscrito no canal, clique na foto! E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas dos vídeos! Obrigada por assistir! Tchau! Beijinho doce! Beijo no coração e... Tchau, tchau! Tchau.